Teu nome? Claudenir Fernandes da Silva. Claudenir, quantos anos tu tem? Tenho 16 anos. Em que idade tu começou a tocar? Eu comecei com 13 anos de idade. Assim, com quem? Quem te ensinou? Não, eu aprendi sozinho mesmo, meu pai comprou um teclado pra mim. Assim, meu primeiro sonho era bateria, né? Tocar bateria, mas nunca consegui. Aí, depois eu fiz uma pila, fui na Movedade e comprei. O pai comprou um teclado pra mim e comprou. Aí fui desenrolando. Até hoje aí já tô sabendo. Consigo entender como que mudou assim. Eu gostava de você e você de mim. Hoje já não é mais aquela mesma, a gatinha moça que eu sempre quis. Você mudou e eu não aceito. Já estou cansado de te explicar. Tocava com quem? Eu comecei a tocar com o João Tião. Aí tô tocando só agora, porque assim tocar com os outros tocadores assim é pouco, uma mixaria que a pessoa ganha. Aí não tem condição não. E tu toca o que tu toca? Eu só toco bateria. Não, assim, de repertório teu, música de quem tá? Meu repertório é toco celeste, toco forró de boizinho, bizarrinha, toco tudo. Todo tipo de forró que botar eu toco. Tudo que eu toco. Tô com forrozinho, né? Pegou o guidão pro lado, pro outro virou. Uma mão no freio, a outra no acelerador. Tirou o guidão pro lado, pro outro virou. Uma mão no freio, a outra no acelerador. Balança, balança, tudo gostou e gostou. No embalo dessa nossa acelerou, acelerou. Balança, balança, tudo gostou e gostou. No embalo dessa nossa acelerou, acelerou. Pedaram a roquinha na minha mole. Vou na garupa, arrochando as perigas. Mãozinha para frente, todinha empinadinha. Venha pra cá, venha dançar na pisadinha. Pedaram uma rodinha na minha mole. Vou na garupa, arrochando as perigas. Mãozinha para frente, todinha empinadinha. Venha pra cá, venha dançar na pisadinha. Sim. Virou guidão pro lado, pro outro virou. Uma mão no freio, a outra no acelerador. Virou guidão pro lado, pro outro virou. Uma mão no freio, a outra no acelerador. Balança, balança, pilotou e gostou. No embalo dessa nossa acelerou, acelerou. Balança, balança, pilotou e gostou. No embalo dessa nossa acelerou. Olha que daram a rodinha da minha mão, moleque. Vou na garupa.
pisadinha. Tá tocando há quanto tempo mesmo? Tô tocando há mais ou menos 2 anos. Você já tá fazendo alguma apresentação em alguma casa? Algum... Já eu toco de 15 15 dias em São João do Tigre. Eu conheci um cara lá chamado Arnovo, ele coloca som assim pra mim tocar lá. Ele, assim, aliás, ele que me levantou. Aliás. Que eu tocava pra mim mesmo dentro de casa, minha história é assim. Aí fui, aprendi a tocar, e pronto, aí até hoje. Graças a Deus, estou na luta. Mas meu coração apaixonado, enfeitiçado, carente de amor, eu nada pude dizer, você soube fazer, me pegou. Eu comecei a gozar, quando eu ia te amar, me deixou. Eu vou lutar pra tirar da minha mente. Vai levar tempo, mas eu vou te esquecer. É impossível pra não encontrar uma pessoa boa que seja tua, bem melhor do que você. Eu vou lutar pra me tirar da minha mente. Vai levar tempo, mas eu vou te esquecer. Incentivo para começar a tocar e tocar forró? Foi meu pai. Meu pai falou, desde a primeira vez que eu vi um teclado, que eu gostei, assim, só pelo estilo dele, que era bonito, meu pai falou, eu vou comprar um teclado para você, que eu tinha mandado ele comprar. Aí ele comprou, pronto, aí a maior incentivação de eu estar hoje, como eu sou, estou, né, foi meu pai. A casa da sobra de espaço, fazer de mim um pedaço de redenção pra você. Na minha casa da sobra no verde, me sobra como na parede, amor pra dar e vender. Na minha casa toda hora é hora, a gente vinha, me chora, a gente se liberta. Nesse tempo você matando a ganha do banco, nossa amor não demora e não acontece. Na minha casa toda hora é hora, a gente vinha, a gente chora, a gente se liberta. Nesse tempo você matando a ganha do banco, nossa amor não demora e não acontece. Pode vir de mala e fui, amor, eu não vou tá nem aí. Nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Pode vir de mala e fui, amor, eu não vou tá nem aí. Nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Vocês acabaram de ouvir Claudemir, é um novo talento Monteiro, mandando muito bem. Nós da Monteiro TV queremos te agradecer por você estar aqui conosco, fazendo essa belíssima apresentação. Com certeza os internautas, as pessoas que estavam assistindo, estão muito felizes em te ouvir.